amados irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus. Hoje é um dia muito atípico e nós não podemos demorar nas nossas oportunidades, não podemos prolongar. Eu apenas quero agradecer a Deus pela vida de todos vocês em decorrência deste evento que culmina com o aniversário do meu irmão. E meu irmão desde criança, desde pequenininho ele é meu irmão, e nós louvamos a Deus por isso. Obrigado Recanto da Bênção, obrigado você. Obrigado a CTRB, obrigado a todos vocês que vieram, a nossa família. Deus abençoe a todos vocês. Continue adorando a Deus. Hoje é dia de adorar ao nome glorioso de Jesus, mesmo em um evento como esse. Forte abraço, aplauda Jesus nesta manhã. Graças a Deus, irmão Zezé, uma bênção de Deus, né?